Oi, gente, no 22º Encontro de Extensão da UFPB, irei apresentar sobre projetos em escola solar, formação de competências de tecnologias solares. O projeto pertence ao CEA, que é o Centro de Energias Alternativas e Renováveis da UFPB. A área temática no evento é educação. Bom, a gente tem como objetivo disseminar o conhecimento sobre tecnologias solares aos alunos do curso de Engenharia de Energias e disseminar o conhecimento sobre energias renováveis aos alunos da rede pública do estado da Paraíba. Meu nome é Maria Júlia, sou bolsista do projeto, aluna do curso de Engenharia de Energias, da UFPB, período 2020.2. Os extensionistas voluntários é a Larissa Coelho e o Luca Trindade, ambos são do curso de Engenharia Elétrica da UFPB. A coordenadora do projeto é a professora Tainara Lago, professora adjunta do CEAR da UFPB. A abordagem do assunto foi dividida em dois meios, né? A gente teve, a partir das redes sociais, a divulgação do conhecimento sobre tecnologias solares e as fontes renováveis, e abrangeu não só os alunos da rede pública e os alunos do curso de Engenharia de Energias, mas também a população de uma forma geral, visto que qualquer pessoa pode entrar no nosso Instagram e ter acesso aos nossos posts informativos e aos nossos quiz. A segunda parte, ela aconteceu nas escolas que estão funcionando de forma híbrida, onde a gente faz toda uma palestra e após essas palestras sobre energias renováveis, sobre as tecnologias solares, colocamos em prática a partir de oficinas. Aqui ocorreu na Escola Chico Xavier, em João Pessoa, onde a gente deu toda uma palestra, fez todo um embasamento teórico para os alunos e após esse embasamento teórico foi colocado em prática através de oficinas. Como, por exemplo, essa daqui foi a oficina do carrinho solar, onde o carrinho é movido a energia solar. Recebemos um feedback bastante positivo dos próprios alunos e gestores da escola. Então, foi algo bem produtivo essa oficina que ocorreu de forma presencial para os alunos que estavam na sala de aula, né? E os que não estavam, porque a escola funciona de forma híbrida, uma parte da turma vai e a outra não. Que seria os alunos que ficaram em casa, eles tiveram a palestra que a gente deu, né? Presencial, só que de forma online. Ou seja, eles viram de forma remota a mesma palestra que os colegas que estavam na escola estavam escutando, né? Assistindo. Diante desses dois pontos, percebi o quão importante é a experiência na extensão, onde hoje a gente vive um problema, né? Que é a nossa fonte da matriz elétrica ser dependente de 64% das hidrelétricas. Aí vem a questão da crise hídrica, que quando ocorre, aí, consequentemente, não vai ter como fornecer as hidrelétricas e vai ser necessário acionar as termoelétricas para ter nossa energia elétrica, que consequentemente vai aumentar o valor na conta de luz. E assim, atualmente temos a questão, né, reaprender a viver nessa pandemia. E principalmente nesse ponto, a gente tem que ficamos de forma remota. E levando em consideração que a área da educação foi a mais atingida por essa questão de ser remoto. E esse problema se torna uma bola de neve, vai só sendo acumulativo. Então, cada vez mais, precisamos democratizar o conhecimento de todas as áreas possíveis. Hoje, a gente tem uma grande arma para democratizar esse conhecimento e sancionar esses problemas com soluções, né, plausíveis. E essa arma, ela seria a educação. Nas universidades, como na UFPB, temos o programa de extensão, onde tem o rompimento das paredes da sala de aula, com a troca de saberes com a sociedade. E essa experiência na extensão é muito importante, principalmente na vida profissional, pois no curso em si a gente vê mais a parte técnica. Já na extensão a gente tem algo mais humanitário. E claro, é somativo nem mais no conhecimento. Por exemplo, o diálogo que eu tive na sala de aula com os alunos da Chico Xavier foi bastante produtivo e saí de lá com uma carga de conhecimento vasta. Essa é a forma de contato, né? É o nosso Instagram, que é Usina Escola Solar, e o e-mail, que é usinaescolasolar@ca.ufpb.br. Muito obrigada pela atenção.